Estamos agora naquela sequência de exercícios que demandam energia, que já mexem com a velocidade, com a resistência, aqueles exercícios que vão estimular que a nossa bochecha fique vermelha, ou seja, que o sangue circule por todo o nosso corpo, inclusive pelo nosso cérebro, promovendo aí a nossa saúde dos nossos neurônios, ok? Vamos continuar da mesma forma. Nós vamos fazer movimentos numa velocidade um pouco mais alta, um número de repetições um pouco maior, mas a gente não vai deixar o Parkinson pregar nenhuma peça em nós. Ou seja, nós não vamos começar a fazer movimento rápido e curtinho. Nós vamos tentar aumentar a velocidade, mantendo a amplitude dos movimentos. Isso é o mais importante, ok? Não deixe. Então, percebendo que o movimento está ficando curtinho, para, respira e comece de novo. O movimento começou a ficar curtinho, pare, respire e comece de novo. Quantas vezes for necessário, ok? Não deixe o cérebro de vocês comandarem o movimento alheio à vontade de vocês. É amplo, a velocidade vai vir em segundo plano, ok? Então, o movimento de hoje vai ser para fora. Então, nós vamos uma perna para esse lado, outra perna para esse lado. Uma perna para esse lado, outra perna para esse lado. Para cá e para cá. Pisou e pisou. Pisou do lado, pisou do lado. As mãos vão estar aqui em cima dos joelhos. Preparados? De novo, nádega na cadeira, coluna bem encostada. Não põe a força aonde não é necessário. Não adianta eu ficar aqui que isso não vai melhorar a força da minha perna. Então, aonde não está trabalhando, aonde não tem força, eu estou, ó, relaxado. Só põe a força onde é necessário. Estamos fazendo um movimento aqui que a gente usa pouco, que é a apertura aqui do quadril, tá certo? Então, talvez vocês consigam fazer isso bem curtinho agora no início. Não tem problema. A prática faz a perfeição. Vocês vão aumentando a amplitude com o tempo. Então, antes de começar, vamos dar uma testada? Vejam o quanto vocês conseguem vir, abrir aqui a perna, sem forçar a coluna para frente, sem cair para o lado, sem cair para frente, sem desalinhar. E voltar. E para o outro lado. Veja o quanto a perna vai sem virar o corpo, sem se encostar na cadeira, sem entortar nada. Testem para ver qual é a amplitude máxima de movimento de vocês. E a partir daí, a gente vai tentar ir aumentando essa amplitude com a prática. Testaram? Ok? Atenção! Costa na cadeira, só vai mexer a perna, o movimento, não quero atenção no pé, não é o pé que vai, é o joelho, tá certo? Então, é o joelho que a gente vai levar de lado, tá certo? Ok? Alinhados, prontos para começar? Primeira repetição, nós vamos fazer 10 mais lentamente. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem, vocês perceberam que eu não encostei o pé no chão. Eu consegui sustentar a minha perna. Eu estou abrindo e voltando e eu só encosto aqui na frente. Mas quando eu abro, eu não estou encostando no chão. Para você é muito difícil, precisa encostar a perna aqui no chão, porque senão fica muito cansado, não consegue sustentar a perna aqui em cima, não tem problema. Então, quando você abrir, você tá uma roubadinha e tá uma encostadinha aqui no pé no chão para tá uma descansadinha nesse músculo aqui do quadril, tá certo? E com o tempo, vai melhorando essa força aqui, você vai conseguir fazer sem encostar no chão. Conseguiu fazer só até aqui? Lembra que a gente não quer diminuir essa amplitude. Eu posso ir mais? Eu posso ir mais. Eu posso ir menos? Não, eu não posso ir menos. Ah, mas é difícil. Durante o movimento eu perco a noção. Então, vamos fazer uma coisa? Coloca uma marca no chão. Pega, sei lá, eu qualquer coisa. Coloca aqui um rolo de papel higiênico, um rolo de papel higiênico aonde você vai mais desse lado, um rolo de papel higiênico aonde você vai mais desse lado, só para você ter como ponto de referência, tá certo? Qualquer
qualquer coisa que você tenha aí, um livro, uma latinha, seja lá o que for. Mas só para você fazer. O máximo que eu consigo é até aqui, então eu não posso diminuir. Eu posso passar, mas ir diminuindo eu não posso, ok? Isso é um truque do seu cérebro contra você. Ótimo, preparados? Agora nós vamos até 20. Vamos lá? Então vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. E relaxei. Muito bem. Esquentou? Sentiu as pernas mais aquecidas? Sentiu esse quadril que você mexe pouco, começando a mexer melhor? Mexeu o músculo que você nem lembrava que existia? Falou um oi para eles? Lembrou que eles existem? Que eles não estão aí só para conseguir consumir açúcar, mas que eles também trabalham? Muito bem. Vamos repetir mais uma vez? Lembrem-se, eu posso ganhar amplitude, eu não posso perder amplitude. Não deixa o cérebro de pregar uma peça. Não é mais rápido e menor. Vamos lá? Então vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20 e... Ufa! Gostoso! Desfrutem! Até a próxima!